Hoje a nossa aula 3, 13 de abril, terça-feira, a área é Matemática e Ciências Naturais e o tema é calendário. Como está o tempo onde você mora? Está ensolarado? Nublado? Ou está chovendo? Aqui onde eu estou agora está um pouquinho nublado, estou esperando que comece um solzinho bem quentinho. A nossa aula de ontem, a aula 2, foi sobre medidas de tempo. E nós vimos que as ferramentas que usamos, os instrumentos que usamos para medir o tempo, é o relógio e o calendário. O relógio, ele marca as horas, os minutos, os segundos. E o calendário nos orienta com os dias da semana, com as datas, com os meses do ano e o próprio ano. Vamos entender um pouco mais o calendário? Esse é o calendário de 2021. Vamos conferir quantos meses tem um ano? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso mesmo. Um ano tem 12 meses. O mês de janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Os meses e os seus dias. Alguns meses têm 31 dias, outros têm 30, e o mês de fevereiro, ele é bem curtinho, ele tem 28 ou 29 dias. E a Pró separou assim para você, os meses com seus respectivos dias. Vamos ver? O mês de janeiro, 31 dias. Ó, fevereiro, 28 ou 29 dias. Março, 31 dias. Abril, 30 dias. Maio, 31 dias. Junho, 30 dias. Julho, 31 dias. Agosto, 31 dias. Setembro, 30 dias. Outubro, 31 dias. Novembro, 30 dias. E dezembro, 31 dias. Ô, Pró, e se eu não me lembrar de tudo isso? Aí a Pró trouxe uma dica legal para você. Uma coisa que a gente aprende com os mais velhos. Fechando a sua mãozinha, aparece assim, uns gominhos. Uns morrinhos subindo e descendo, e nele você pode saber os quantos dias terá aquele mês. Quando o montezinho está lá em cima, o mês vai ter 31 dias. E quando o morrinho está lá embaixo, descendo, vai ter 30 dias. Ó, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho e julho. Agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Viu que deu certinho? Você não vai se perder mais. Quando você não lembrar quantos dias tem o um mês, você vai usar, ó, os montezinhos que tem na sua mão. Entendeu? Vamos conhecer mais o nosso calendário do mês de abril? O mês de abril é um mês muito especial. É um mês que tem alguns feriados muito importantes para nós. No calendário, nós temos o mês e o ano, os dias da semana, lembra que são eles? Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. E nós temos o dia que a gente chama de datas. Esses dias correntes, ele vai de 1 a 30, de 1 a 31, ou de 1 a 28 ou 29, se for fevereiro. Olha, o mês começa sempre no número 1 e termina no número 30, no caso de abril, só tem 30 dias. E nós ainda temos os feriados. No dia 2, foi a Paixão de Cristo, no dia 4 a Páscoa, dia 19 será o dia do Índio, dia 21 de Tiradentes e 22 o Descobrimento do Brasil. Essas
setinha azul que a Prof colocou aí na quinta-feira está mostrando que o mês de abril, o dia 1º de abril, começou numa quinta-feira. E o último dia do mês, olha lá o dia 30, vai cair numa sexta-feira. O dia da Paixão de Cristo, que foi o primeiro feriado, foi o dia que Jesus foi crucificado. No dia 4, que foi o domingo de Páscoa, é o dia que Jesus ressuscitou e que a gente come chocolate. No dia 19, é o dia dos primeiros povos brasileiros, o povo indígena. No dia 21, um dos heróis do Brasil, Tiradentes. E no dia 22, foi o dia em que os portugueses descobriram o Brasil e chegaram aqui na nossa amada Bahia. Viu como esse mês é muito importante para todos nós? Agora, a prova vai ensinar você a calcular os dias que faltam para chegar em determinada data. Continuamos com o mês de abril. E a prova tem uma pergunta para vocês. Qual é a data de hoje? Hã? Isso, hoje é dia 13. E a prova quer saber quantos dias faltam para o dia do índio. Lembra qual é o dia do índio? Isso mesmo, dia 19. E agora a Prozinha vai ensinar para vocês como é que a gente faz para contar esse espaço de tempo bem certinho para você não se perder mais, tá bom? Do dia 13, que é hoje, para o feriado do dia do índio, vamos contar quantos dias faltam. A Pro vai marcar com bolinhas vermelhas, acompanha aí. Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viu como é fácil? Então faltam 6 dias para o dia do índio. Muito bem. E agora? A hora da atividade. Vamos entender um pouquinho a sua atividade? Essa que você recebeu aí da escola e que você vai ter que responder bem bonito para devolver para o seu professor, para a sua professora? Vamos lá. Lembrando que o cabeçalho deve ser preenchido bem legível, com a letra bem caprichada, que é para a sua prozinha, o seu professor fica bem orgulhoso. Início de frase e nomes próprios, sempre com a letra maiúscula, tá bom? Não esquece essa regrinha, não. Atividade de matemática e ciências da natureza. Terça-feira, 13 de abril de 2021. De olho no calendário. Número 1. As professoras se encontraram hoje, dia 13 de abril, numa reunião online para decidir sobre uma gravação de aulas que irão acontecer no próximo sábado e na última sexta-feira do mês, no Teatro Maestro Miro. Vamos ajudá-las a se organizarem para essa gravação? Para isso, você deverá preencher o calendário do mês de abril e resolver as situações abaixo. Dica importante: o mês de março terminou numa quarta-feira. Lembra que o mês de março é antes de abril? Muito bem. Aí você tem o nome do mês. A perguntinha é sobre o mês de abril, tá bom? Não troca, não. E um ano. E você vai preencher aí no calendário que está em branco com os números que são as datas, tá bom? Próxima tarefinha. Quais as datas serão gravadas as aulas online? Procura lá no texto, tá bom? Letra A. Contando do dia 13 de abril, faltam quantos dias para a gravação da última aula? Achou? Isso, muito bem. Letra B. Em que dia termina o mês de abril? Isso mesmo, muito bem. Muito esperto. Letra C. Qual mês vem depois de abril? Sabia que você ia acertar. Questão número 2.
No dia 1º de abril, começou a vacinação para os policiais a partir de 50 anos em todo o estado da Bahia. Qual dia da semana aconteceu essa vacinação? Lembra que a data são os números e o dia da semana são aqueles nomezinhos que você já conhece, tá bom? Questão número 3. Escreva o nome de duas vacinas contra o coronavírus que as pessoas estão tomando aqui em Feira de Santana. Qualquer dúvida, procura sua professora no grupo do WhatsApp. Preste atenção na explicação que ela vai dar e, se quiser, volta aqui no vídeo, certo? Tudo está muito bem explicado para que você possa aprender da melhor forma durante o nosso percurso. Até a próxima aula.